Isso aí, meus amigos. Isto mesmo que vocês estão pensando, hein? Autônomo de novo, galerinha. Graças ao bom pai, né? Tamo aí, ó. Graças a Deus. Pronto já para fazer o carregamento. Só vou fazer uns negocinhos nesse caminhão aqui. Mas agora é rapidinho. Aí, ó. Isso aqui tá falando que nós aqui, ó, está apto para realizar o transporte remunerado de cargas. E aqui os bichinhos novos, que não vale nada, dissolve. Eu fui comprar esse trem aqui para ver se dá uma liga, né, ver se dura mais. Mas é isso aí, galera. Isso aí, é isso aí. Agora acabou a mamata. Fé em Deus, aí vai ter, em breve vai ter vídeos aí do carregueiro. Aí, ó, bateria novinha, cargueiro sujão. E o trenzinho que eu vou fazer agora, isso aqui tá me incomodando muito. Aí eu vou baixar aqui um pouco, porque eu tô com umas dor na perna. Rodei com esse caminhão sábado o dia inteiro, mexendo nos trenzinhos ali. E eu não sei se é quase que eu acostumei com os outros aqui, sei lá. Ele é acima do sofá, ó, do sofá cama. Por causa que ele é banco de carro pequeno, banco do Fox. Ele tem isso aqui, ó. O outro banco que eu tava vinha aqui, ó. O outro banco. Eu pus esse, é mais confortávelzinho aí, né, pra gente dirigir mais tempo, que agora, fé em Deus, não vai cair de cabeça mesmo no trecho. E eu vou mexer, vou trocar os grampos da minha carroceria. Porque esses grampos aqui, ó. Vou trocar esse agora aqui, fé em Deus. Se vou agarrar o dia inteiro, né? Aí vai ficar bacana, hein? Graças a Deus, né? Não? Já subi aqui de novo. Aí, tô arrumando a bagunça. E tá bagunçado mesmo, tá? Aí pule a cabine, deixa no jeito e vamos ver, né? Amanhã aí nós carrega. Beleza, turma? Essa é a novidade aí, pouco prazo. As rodas sem câmera, as outras lá não deu certo. E o bichão já tá fino, viu?